O que importa é o ambiente, se ligue. Olha, a motinha chegou aqui, aí. Se ligue. Tá vendo aqui? Olha. Olha. Vou ensinar vocês aqui diagnóstico rápido, pra vocês saberem se é o botão de partida. Se fosse o relé, quando você apertasse aqui o botão, aí, ficava piscando, né? Lá ele. Se liga aí. Tá vendo aqui? Olha. Diagnóstico rápido. Chega aí, meu câmera. Pra você que não sabe, meu irmão, ó, esse botãozinho aqui, ó, esse encaixe aqui, ó, fio preto, né, com lista amarela com lista vermelha aqui, ó, e esse verde, tá vendo? Isso aqui é do botão de partida, né? Ó, não tá vindo nada aí, ó, não tá dando nada, se ligue. Você vai pegar um fio aqui, ó, pra testar aqui rapidinho, você descobre aqui se é o botão de partida ou você pode na fiação. Você encaixou aqui. Passa aqui pode, mas não é recomendado não. Pra ver se tá vindo. Pra ver se tá vindo. Qual é o nome? Energia aqui, aí. Olha. Tá vendo? Tá vindo energia. Aí você cola aqui, pivete, olha aí. Olha. Se ligou? O problema tá no buitão, né? Então o problema tá no buitão, ó. Já tô em meio daqui já, é. Vamos ver o que tá pegando aqui, né? Será que quebrou? Aí, solto aí. Emendaram aqui parecendo uma venta. Olha, olha. Soltou. Agora vamos ver aqui, né? Se era fio quebrado ou se não era. Olha, João, já foi, João. Vou botar lá. Resolvido o problema. Pronto, o problema não é aqui não, hein? O problema tá aqui. No contato do botão, lá ele. Então já sabe, né, olha? Olha. Se liga, olha. O contato do botão da moto de João tá tá com problema. Vamos jogar o botão zero aqui agora. Você aceita o botão zero? Lá ele. O que importa é o ambiente. O que importa é que o cliente tá aqui e tá vendo como a gente trabalha, né? Tchau.